Con su ángel de perla fina, con su ángel de medio pelo, con sus angelitos blancos, con sus angelitos indios. Das kam daher, dass Mumu eben nichts besaß, was sie irgendwo fand oder geschenkt bekam. Y finalmente interrogó Fernando Pessoa, poeta erguido. Encuentro en la oscuridad lo que nos une con la ciudad de la gloria. Ontem, menino que brincava me falou: hoje é a semente da manhã, para não ter medo que esse tempo vai passar. Tudo é música, a vida é percussão, combatida constante a pulsar no coração. Nunca se entregue, nasça sempre.